inspirada, vamos ver. Alô, Sergipe, feliz em você. Essa linda bandeira aqui, que coisa linda. Pra mim, tá bonito, bonito. Olha, depois do pastor Figueiredo, eu quero fazer uma coisa linda que nós fizemos ontem e hoje. Nós vamos todos, depois da fala do pastor, virar para o lado do quartel em respeito aos oficiais. Vamos bater uma audiência no violino brasileiro. Amém? Aí, se vocês querem imaginar inéditas, de imagens de ontem até disso, aí seguindo aí o tema reta, aí vocês vão ver tudo lá, ok? Pastor Figueiredo com a palavra. Mas, peraí, o senhor ainda tá aí dentro, não é? Adiantas!